4, 3, 2, 1. Você mentiu quando jurava para mim fidelidade. Fui apenas um escravo da maldade. Você quis, você lutou e conseguiu. Você feriu os sentimentos que a ti eu dediquei. Quantas vezes o teu pranto eu enxuguei, por pensar que era por mim que chorava. Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir juntos nesta estrada. É o fim do amor sincero que senti. Mas aprendi fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz. Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir junto nesta estrada. É o fim do amor sincero que senti. Mas aprendi fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz, ser feliz, ser feliz, ser feliz, ser feliz. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco toques. A contagem alta é para dizer, para eu me acostumar, que existe cinco toques numa sequência. Trabalhar bem o movimento dos dedos e não do braço. Polegar no primeiro toque.
o indicador médio vai descer e subir. 2, 3. E fazer o contrário. 4, 5. 1, 2, 3. Ao contrário. 4, 5. 1. Para baixo, para cima. 2, 3. Vou inverter. 4, 5. 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2, 3. Conte alto. A contagem alta é essencial para você decorar a batida, para você aprender a batida e dominá-la. Então, contagem alta. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. A cada 5 toques representa uma sequência. E na música você tem a bolinha. Eu quero fazer o acorde aqui 2 tempos. Então tem ele a primeira. 1, 2, 3. Aí vem a bolinha mais uma vez. Vou trocar aqui pro Ré. Uma vez. A segunda. Vou voltar pro Sol. 1, 2, 3, 4, 5. A segunda. 2, 3, 4, 5. Então estou fazendo duas sequências. Quando no papel você vê a bolinha, ela está representando mais uma sequência. Cada bolinha diz quantas vezes você vai fazer dentro do acorde. Vamos conhecer os acordes da canção. É uma canção tocada em Ré maior. A introdução vai dar os seguintes acordes: Sol maior, Fá sustenido menor, Mi menor, Lá com a sétima. Lá menor, depois o Ré 7. De novo, repetir. Vou treinar a minha mão, fazendo os acordes repetindo. Então, Sol, Fá sustenido menor. Esse exercício é essencial para quem é um iniciante no instrumento. Então, estou conhecendo a canção. Aqui já estou seguro. A pessoa iniciante ainda precisa de toque. Faça mais vezes. Aqui eu fui para dar um exemplo. Faça 10, 30 vezes, mas repita. Se você ainda não tem controle dos acordes. A música foi tocada em rasqueada 3. Vamos seguir a bolinha. 2. Duas vezes no Fá sustenido menor. Uma vez agora. Menor. Lá com a sétima. Lá menor. Recebe. Vou conhecer aqui o acorde da primeira estrofe. Ré maior. Vai ter uma sete aumentada. Voltar no Ré. Mi menor. E Lá com a sétima. De novo. Ré maior. Ré sete mais. Voltou no Ré. Mi menor. Lá com a sétima. Mais uma vez. Bem fácil, sabe? Qual é a canção?
Estou aqui trabalhando a minha mão esquerda. É importante esse treinamento para melhor acertar a forma de pegar o acorde. Faça mais vezes. A repetição que vai fazer você aprender. Usando o rasqueado 3.
minha qualidade, se eu estou fazendo com perfeição, com segurança ou não. Então, é para isso, é para fazer a mão ficar assim, ó, segura. Por isso, treine bastante. Basqueado 3. 1.
4, 3, 2, 1.